Olá, muito bom dia, paz do Senhor e Salvador Jesus Cristo. Eu sou o pastor Daniel Fernandes. Hoje eu vim trazer para você uma palavra de Deus para a tua vida em nome de Jesus Cristo. Amém, querido? Hoje eu estou muito feliz por estarmos aqui para adorarmos e engrandecermos o nome do Senhor. Se você puder, dá um bom dia para mim aqui nos comentários em nome de Jesus. Vou ficar muito feliz pela tua presença aqui, meu irmão, minha irmã, em nome de Jesus, tá bom? Eu quero aqui agradecer imensamente a cada um dos irmãos que tem aqui orado, que tem compartilhado os nossos vídeos, que tem dado aqui o seu like. Fico muito feliz pela presença de cada um aqui em nome de Jesus Cristo. Amém, igreja? Amados, eu quero pedir a gentileza de você que está aqui pela primeira vez. Você que não é inscrito aqui ainda, se inscreva aqui no nosso canal, acione aí as notificações, o sininho. Nós estamos aqui todos os dias para trazer uma palavra de Deus para a tua vida em nome de Jesus Cristo. Amém, querido? E se você puder também, coloca o seu nome aqui nos comentários. Eu quero orar pela tua vida, eu quero orar pela tua casa, pela tua família em nome de Jesus. Amém, queridos? Pode colocar o teu nome aqui, faça uma ação e eu creio que Deus ele vai fazer uma reação sobre a tua vida em nome de Jesus. Muitas das vezes nós queremos milagre, nós queremos bênção, nós queremos proteção da parte de Deus, mas nós devemos fazer a nossa parte, né? Eu acredito, querido, que se nós fizermos a nossa parte, Deus ele faz a dele. Nós fazemos aquilo que é possível e Deus ele faz o sobrenatural sobre as nossas vidas. Qual que é a minha parte? Minha parte é buscar. Minha parte é adorar, minha parte é glorificar. E aí Deus ele se encarrega de fazer a parte dele no momento em que ele quer, na hora que ele quer, porque ele é soberano. Amém, querido? Não é uma troca. Eu faço isso porque eu dependo disso para viver. É como o peixe. O peixe, se você tirar ele da água, ele morre. Por quê? Porque ele depende da água para viver. Assim somos nós. Nós adoramos e bendizemos o nosso Deus, nós glorificamos o nosso Deus. Não é para receber milagre, não é para receber bênção, embora nós gostamos de tudo isso. Não é verdade? O ser humano gosta. Quem é que não quer ser abençoado? Quem é que não quer receber um milagre da parte de Deus? Todos nós. Porém, queridos, nós devemos adorar e glorificar a Deus para sobrevivência. Amém? Pela própria sobrevivência, por aquilo que Ele é nas nossas vidas em nome de Jesus. Porque se eu parar de buscar a Deus, obviamente eu vou morrer. Então é por isso que eu busco a Deus a todo tempo. E outra, porque Ele é digno de toda a honra e toda a glória e todo o louvor, tá bom? Amados, Deus ele me entregou uma palavra e eu gostaria de trazer essa palavra aqui para você. A palavra que Deus ele me entregou hoje é: fica tranquilo. Deus já está no seu futuro. Muitas das vezes nós ficamos preocupados, muitas das vezes nós ficamos ansiosos por aquilo que Deus ele vai fazer, por aquilo que nós estamos passando, por aquilo que ainda vai acontecer. E muitas das vezes, queridos, nós ficamos ansiosos por coisas que nem vai acontecer. Você sabia que 80% das nossas preocupações não acontecem? Na grande maioria das vezes, a gente se preocupa à toa. À toa. A gente sofre à toa. Sabe por que Jesus ele fala que nós devemos ser como crianças, queridos? É porque criança ela não se preocupa com isso. Eu tenho uma filha de 8 anos. Eu tenho 3 filhos. Eu tenho um de 20, que vai fazer 20 agora em dezembro. Eu tenho uma de 16 anos e eu tenho uma de 8 anos. A minha filha de 8 anos, queridos, ela, quando ela vai dormir, ela nem se preocupa com o que vai acontecer amanhã. Ela não tá nem aí. Ela sabe por que ela não se preocupa com o que ela vai comer? Ela não se preocupa com o que ela vai comer. Ela não se preocupa com o que ela vai vestir. Ela não se preocupa com nada do dia de amanhã. E sabe por que ela não se preocupa com o dia de amanhã? Porque ela sabe que o pai dela e a mãe dela vai suprir as suas necessidades. Ela sabe que ela não precisa se preocupar com isso. Por quê? Porque o pai dela está trabalhando. Porque o pai dela está buscando. Porque o pai dela não vai deixar faltar. E sabe o que é o mais maravilhoso com tudo isso? Quando eu falo pai, queridos, eu quero dizer pai e mãe, tá bom? E sabe o que é o maravilhoso disso tudo? É que ela confia no pai. Ela acredita que o pai vai fazer, que o pai vai suprir as suas necessidades. Ela acredita nisso. E sabe o que acontece no outro dia?
o Pai supre as suas necessidades. Às vezes, queridos, eu vou no mercado e ela chega e fala: Pai, compra um chocolate para mim. E muitas das vezes, querido, não é por maldade, mas muitas das vezes eu esqueço de verdade. Eu esqueço, aí eu chego: Pai, cadê meu chocolate? Eu esqueci, filha. Tá bom, no outro dia ela me lembra de novo: Pai, e o meu chocolate que o senhor esqueceu? Aí não tem como eu me esquecer de novo. Aí eu compro o chocolate e ela se alegra. Sabe, querido? Então, querido, quando a gente é criança, a gente confia no Pai, ainda que a gente não receba no momento que a gente pediu, mas a gente sabe que se a gente pedir de novo e pedir de novo, uma hora o Pai ele vai trazer. Você não deve se preocupar. É por isso que nós devemos ser como crianças, para que a gente não venha se preocupar com aquilo que nós devemos ter, se vestir, comer, beber. Não devemos nos preocupar. Amém, querido? Fica aí com essa palavra em nome de Jesus. Eu creio que para quem está ansioso, para quem está passando por aquele problema de ansiedade, para aquele que está passando por um problema assim, querido, que você está que não aguenta mais, está preocupado demais, o que nós devemos fazer, querido, como Jesus ele falou, é buscar o reino de Deus e a sua justiça. Eu tenho pregado muito sobre isso aqui no nosso canal, tanto aqui como no outro canal. Eu tenho falado muito sobre isso. Nós não devemos nos preocupar. Nós devemos somente confiar em Deus, acreditar em Deus. Creia que Ele pode fazer todas as coisas que Ele quiser. Amém? Vamos orar em nome de Jesus, vamos entregar a Deus em nome de Jesus Cristo os nossos pedidos nesta manhã de hoje. Vamos orar. Poderoso Deus e Eterno Pai, eu já quero, Senhor Jesus, te agradecer, ó Pai, em nome de Jesus Cristo, por mais uma vez, ó Pai, estarmos aqui para te adorar e te bendizer. Obrigado, meu Deus e meu Pai, pela tua bondade. Obrigado, meu Deus e meu Pai, pela tua proteção. Obrigado por tudo, Senhor, meu Deus, que o Senhor tem feito por nós, mesmo, meu Deus, a gente não merecendo. Mesmo não merecendo, meu Pai, sabemos que nós somos falhos, sabemos que nós somos pecadores. Até peço perdão, Senhor, meu Deus, por tudo aquilo que eu tenho feito, meu Pai, que não agrada ao Senhor. Porque eu reconheço, meu Pai, que eu falho. Por mais que eu tento, meu Pai, eu reconheço, meu Pai, as minhas fraquezas. Mas o Senhor, mesmo assim, a Tua misericórdia ela tem nos alcançado. A Tua graça ela tem nos alcançado. Obrigado, Senhor, por essa grande palavra a qual o Senhor nos deu, Senhor, meu Pai, nesta manhã de hoje, a qual nós aprendemos, ó Deus, que o Senhor já está no nosso futuro, que o Senhor já está resolvendo aquilo que, Senhor, meu Pai, que tanto nos preocupa. O Senhor está no nosso passado, o Senhor está no nosso presente e o Senhor já está lá no nosso futuro, ajeitando tudo para aqueles que o seguem, para aqueles que têm temor ao Senhor. Oh, Senhor, meu Deus e meu Pai, que a cada dia mais e mais o Senhor venha colocar, Senhor, meu Pai, temor em nossos corações, para que nós possamos lhe buscar, mas lhe buscar, Senhor, meu Pai, com amor, com desejo, com paz no coração, para que nós possamos ter cada dia mais e mais o desejo de estarmos próximo de Ti, de buscarmos ao Senhor, de estar contigo, meu Deus. Muito obrigado, meu Pai, por essa grande palavra, que o Senhor venha abençoar a cada um, meu Deus, que está aqui comigo nesta manhã de hoje, para a honra e para a glória do nome do Senhor e Salvador Jesus Cristo. Dê um ótimo dia para eles, ó Pai, um dia maravilhoso na Tua presença, em nome de Jesus. Amém. E amém. Amém, querido? Que Deus ele venha te abençoar grandemente em nome de Jesus. Eu creio que essa palavra ela vai continuar falar no teu coração. Não se esqueça, você não precisa ficar ansioso. Eu sei que muitas das vezes é complicado, sei que muitas vezes tem algumas questões para a gente resolver, mas não se preocupa não. Sabe por quê? Porque o nosso Deus, ele já está lá no seu futuro, ajeitando tudo, resolvendo tudo. Amém? Aquilo que você somente deve fazer é buscar o reino de Deus e a sua justiça. Nós vamos ficando por aqui. Eu te aguardo hoje às 18 horas na oração da noite. Amém? Um grande abraço e até o próximo vídeo.